Aí a bola está rolando em Pato Branco. Para Portuguesa e Pato Branco. E o primeiro lance de perigo é contra o Pato. Boa jogada de Reginaldo. Passa por dois e chuta de perna direita. A defesa do goleiro. Mais uma boa jogada de Reginaldo pela direita. E vai pintar o gol da Portuguesa. Reginaldo. Mas o Bandeirinha marca impedimento do ataque da Lusa. Confira novamente. Ademirzinho. O chute de Buiú. E o desvio de Reginaldo. Não adiantou a reclamação, não. Gol anulado. Tem mais Portuguesa. E agora sim a Lusa chega à marcação do seu primeiro gol. O goleiro defende na primeira tentativa, no rebote. Buiú faz 1 a 0 para a Lusa. Buiú, Portuguesa 1. Pato Branco 0. Olha o Buiú novamente em velocidade, passa pelo zagueiro e chuta em cima do goleiro. Ademirzinho faz a jogada pela direita, no cruzamento a defesa do goleiro. Pato Branco dá o ar da graça no começo do segundo tempo. Zé Humberto estava atento. Olha a Portuguesa novamente, cruzamento de Buiú. Na confusão quase Reginaldo chega para marcar o segundo gol. Na cobrança de falta. E mais uma defesa do goleiro. Só dava Portuguesa, só dava Lusa. E vai pintar o segundo gol. O cruzamento, Buiú tocando de cabeça. Portuguesa 2 a 0. Tava fácil. Buiú no cantinho. E ele sai para a festa com o técnico Vilela. Olha a Portuguesa pelo setor esquerdo. A bomba assustando o goleiro. Ademirzinho faz fila. Passa por um, por dois. E Reginaldo decreta o placar final em Pato Branco. Reginaldo, a bomba de perna direita. Final. Portuguesa 3. Pato Branco 0.